Vamos lá, né, mulher? No teu liquidificador, vai 3 ovos. Opa, caiu casca aqui, vou já tirar. 3 ovos. Bom, tirei a casquinha que caiu aqui. Agora vem 1 copo de leite. Aí, mulher, tu lembra daquele tomate confitado que a gente fez, super aromático, cheio de ervas, no azeite? Pois nós vamos usar uma parte daquele azeite para fazer essa torta, tá? Vai meio copo, mais ou menos 100 ml, tá? E aí eu vou usar nessa torta aqui, tá? Eita, o cheiro disso aqui tá um negócio. Bom, aí, pitadinha de sal, tá? 1 colherzinha de fermento, que a gente pode medir aqui na própria tampa, certo? A tampa do pote de fermento já é a medida de 1 colher, tá? Então, joga aqui, passa na peneira. Pronto, isso aqui a gente vai bater e depois nós vamos misturar com 2 copos ou 2 xícaras de farinha de trigo. Pronto, bati. Não tem noção do cheiro que tá isso aqui. E aí eu tenho aqui nessa bacia pequenininha 2 copos ou 2 xícaras, ou mais ou menos 350 gramas de farinha de trigo. Vou misturar aqui. E aí eu já tenho a minha massa, certo? Uma vez misturada a massa, nós vamos deixar ela esperando um pouquinho enquanto a gente chega com o recheio, tá? O recheio pode ser do que você quiser, de frango, de camarão, de peixe, de carne de sol, de legumes, tá? Eu vou usar dessa vez sardinha. E aí, querida, como é que eu preparo o meu recheio? Vou colocar aqui a sardinha, vou usar 3, tá? Vou usar 3 latinhas de sardinha, tá? E aí, o que que eu faço? Eu sempre tiro essa espinha dorsal que ela tem aqui, tá? Então, muito simples, ó, bem molinha. Isso aqui eu chamo de limpar a sardinha, tá? Por quê? Porque essa espinha dorsal aqui, se você gostar, pode deixar com ela direto, né? Mas eu não gosto da textura que ela dá quando a gente morde. Então, eu tiro. Tira aqui. E aí, eu vou fazer esse mesmo processo com todos os meus potinhos de sardinha e volto já pra te mostrar. Eu voltei a massa pro liquidificador só pra ela ficar mais uniforme, tá? Porque misturando na mão ainda tava ficando uns gruminhos, aí eu levei ela pro liquidificador pra passar mais um pouquinho, tá? Aí aqui eu já tenho a minha sardinha, ó, devidamente limpa, dei uma macerada nela aqui e vamos simplesmente espalhar. Mulher, essa aqui é a torta mais fácil da tua vida. É de almoço de domingo mesmo, sabe? Que já são 3 horas da tarde, ninguém almoçou, tu tá com fome, mas tu quer fazer uma coisa rápida e gostosa. Tá aqui. Viu? Tá aqui. Aí aqui, tu pode botar o que mais tu quiser. Tu pode botar legumes, tu pode botar verdura, tu pode botar milho verde, ervilha, azeitona, o que tu quiser, mulher, porque a torta é tua. Aí, mulher, eu vou pegar meio pimentão, tá? Tira aqui, depois eu vejo se eu planto essa sementinha aqui. Vou pegar metade desse pimentão aqui.
Vou botar aqui no meu moedor maravilhoso que eu amo. Chego, cadê a hélice, mulher? Como é que vai moer, tia Lu? E pronto. Corto nos pedaços mais ou menos desse tamanho aqui, ó. De músculos de carne e osso. Meia cebola também vai junto. Aí, mulher, a mágica acontece agora. Eu vou botar a tampa, vou encaixar aqui. Vou te mostrar, mulher, como isso aqui é maravilhoso na vida da gente. Ó. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Picadinho. Vai lá pra torta também. Vou afastar isso aqui. Lá vem a torta. É o tempo. Aí vem aqui muito despreocupadamente, porque hoje é domingo, ninguém tem hora pra nada, né? Tudo que acontece no domingo antes de meio-dia é cedo demais. Então, por que a gente vai almoçar cedo no domingo também, né? Vamos separar. Vamos espalhar aqui. Um negócio delicioso desse. Espalha tudo que é pra ter recheio em todos os cantinhos, tá, mulher? Pronto, agora aqui eu vou botar o restante da massa. E aí você vai cobrir com o que você quiser. Pode ser queijo, pode ser simplesmente orégano que você joga em cima, tá? Pode colocar tomate cortado em cima, as rodelas, fica uma delícia. Eu, por cima, vou colocar queijinho, tá? Aqui é um pedacinho de queijo coalho que eu vou ralar, vai ficar uma delícia. Pronto. Como é que eu vou finalizar isso aqui? Queijo. Tá vendo, mulher? Tá não. Tá as cores aqui no meio, né? E agora, tu tá vendo? Tá. Queijo. Queijo, que nós gostamos de queijo. Olha, o melhor derivado de leite que existe se chama queijo. Quem inventou esse negócio estava inspirado demais, rapaz. Tudo que você botar queijo fica bom. Pensa numa comida ruim, bota queijo, fica bom. Pronto. Aí depois vem nosso amiguinho aqui, ó. Pouquinho. Pra dar aquele cheirinho de pizza. Pronto, mulher, é só isso. Agora é forno a 180 graus por mais ou menos uns 30, 40 minutos. Ela fica pronta super rápida.